Olá, eu sou o Tenente Coronel Peterson e está no ar mais uma edição do programa Pensando em Segurança. Nossa finalidade é trazer informações e reflexões acadêmicas sobre a prevenção do crime, da desordem e da violência, sua complexidade e curiosidades, apresentar as ações de instituições e projetos educativos e suas experiências com reflexos na segurança pública, bem como outros assuntos que possam contribuir na construção do conhecimento acerca da proteção da vida. Bom, e no programa de hoje vamos falar de um assunto que está sempre muito presente no nosso cotidiano. Pessoas em situação de rua na cidade de Tubarão. Como elas vivem, quais são as suas dificuldades e quais os caminhos que são oferecidos pelo serviço social e pela própria sociedade. Para isso, eu recebo aqui no programa a assistente social Cléria Agostinho, que é a coordenadora do setor de população de rua da Prefeitura de Tubarão. Cléria, mais uma vez no nosso programa, sempre uma alegria, uma satisfação. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite, estar aqui conosco na gravação desse programa sobre esse tema, né? Pessoas em situação de rua. Então, uma boa tarde, né? Boa tarde aí aos telespectadores. Aí. Um agradecimento é nosso, né? Enquanto poder público, né? Porque nós temos as informações lá na ponta, né? As verdadeiras informações, as né? Reais. Chegam, as reais chegam para nós na ponta, né? E como tal, temos como um dos deveres informar a sociedade, né? Sobre o tema, né? Perfeito. Bom, para a gente iniciar esse primeiro bloco, eu gostaria que você falasse um pouco, Cléria, sobre a pessoa em situação de rua, né? Que popularmente se fala moradores de rua, os mendigos, mas tecnicamente sabemos que a designação correta é essa, pessoas em situação de rua. Pode descrever para a gente quais as características, quais os aspectos que levam a caracterizar, né, uma pessoa na situação de rua. Que está em situação de rua. Exato. Né? Então, até existe um conceito, né, pelas normativas nacionais, que eu não sei, que eu não decoro, né, claro. Mas, então, o que é uma pessoa em situação de rua? São as pessoas que, de fato, não tenham mais nenhum lugar para morar, né? E elas se abrigam em espaços das ruas mesmo, como debaixo de pontes, marquises, casas abandonadas. Outros tipos de imóveis abandonados, é muito comum nos imóveis abandonados eles encontrarem um meio de segurança na hora de pernoitar, né? E guardar o corpo, como a gente diz, né? Das intempéries aí do tempo, né? Sim. Então, é bem comum isso. Então, essa pessoa que ela não tem mais onde morar, ela não tem um tipo de sobrevivência através de um trabalho formal, né? Não é que toda pessoa em situação de rua não trabalhe, mas os que trabalham, trabalham na informalidade, como catadores, uhum. Né? E outras coisas assim que existem, que a gente chama de bicos, né? Sim. Um servicinho aqui, um ali e tal. A maioria deles recebem o Bolsa Família, que são R$600, né? Eles ganham esse benefício também. Ganham esse benefício, que daí é um benefício... Preenche os requisitos. É, isso, exatamente. Então, quer dizer, sobrou para essas pessoas, como espaço de moradia e sobrevivência, as ruas. Ruas que, pela lei, são deles também, né? Sim, exatamente. Então, essa é a pessoa em situação de rua. Bom, e quando nós vamos nos debruçar a ler minimamente sobre o tema, a gente vai perceber que a história mostra, né, que os moradores de rua, pessoas em situação de rua, elas existem desde que existe a civilização humana. Nas escrituras sagradas, na Bíblia, já tem as designações, né, como mendigos, enfim. Verdade. E de lá para cá, essas pessoas ainda existem. Elas estão aqui no nosso meio, estão entre nós. Na sua avaliação como profissional da área, né, Cléria, como técnica no assunto, como você avalia? É um problema que a sociedade ainda não resolveu? É um problema do público? É um problema individual? Qual a sua visão sobre a existência, ainda em grande quantidade, né, mesmo nos dias atuais, das pessoas optarem... Só aumenta, né? Só aumenta. Né, das pessoas optarem
né, uma parcela delas, em morar na rua. Então, a grande complexidade aí está quando a gente diz que é uma opção da pessoa, né? Para quem está na ponta trabalhando, como técnica, né, como bem colocaste, a gente sabe que não é exatamente uma opção, né? O que tem por trás disso? Tem uma doença por trás. Que doença é essa, né? Então, a maioria é dependente químico. Essa dependência química a gente fala desde um alcoolismo severo, como o uso das drogas ilícitas, né? Então, juntos, todos os dois são de dependência química, né? Essa dependência química, ela retira as pessoas do mercado de trabalho. Claro. Ela acaba retirando as pessoas do convívio familiar. Chega um ponto que a família não consegue mais conviver com o vício, né? Com aquela doença da pessoa. Então, assim, primeiro vem uma etapa de perdas. Vai perdendo. Até que, sim, perdeu tudo. Sobrou as ruas. Até como espaço de convivência familiar, como eles falam às vezes. Minha família são meus camaradas de rua. Eles usam essa terminologia? Usam. Uhum, meus irmãos de rua. Reconhece como uma nova família? Reconhece. Impressionante. Isso. Essa é uma doença que eu falei, que é a dependência química, né? E que vai causando essas perdas, assim, é um efeito dominó. Claro. Né? Tem uma outra doença que tem me assustado muito, mesmo eu que estou há quase 20 anos lá na ponta atendendo essa população, que são os transtornos mentais. É muito transtorno mental, né? Muita gente com transtorno mental que acabou nas ruas. E cada vez mais eu observo que cada vez mais jovens. É, sabe? Mesmo? Não tem mais idade para a gente identificar um transtorno mental ali, já como pessoa em situação de rua. Muito transtorno mental. Esse transtorno mental que eu falo, o que mais é identificado pelo nosso trabalho é a esquizofrenia. Uhum. Né? É o que mais é identificado. E não tem idade, tá? Não tem mais. Não tem idade que eu diga. É algo bem impressionante, né? A pessoa deixar de dormir numa cama, de ter uma casa, né? E claro, elas não optam por isso, mas por isso que choca muito, né? Isso. A pessoa deixar de ter isso para viver na rua. Exatamente. Clara, nós precisamos encerrar nosso bloco, acabou, vamos continuar no próximo bloco. O programa Pensando em Segurança vai para um breve intervalo, nós voltamos em instantes. Olá, estamos de volta com o segundo bloco do programa Pensando em Segurança. Hoje estamos falando sobre pessoas em situação de rua. Está aqui comigo a coordenadora do setor de população de rua da cidade de Tubarão, da Prefeitura de Tubarão, a assistente social Cléria Agostinho. Bom, Cléria, dando continuidade, né, ao nosso tema, estávamos falando ali das questões das pessoas em situação de rua, né, que acabam saindo das suas casas por um problema, por vários problemas que vão se somando. É comum eles procurarem as ruas em virtude de uma desilusão ou um trauma? Bastante. Além das questões muito. De alcoolismo, de drogas, enfim? Muito, muito. E uma decepção muito acentuada? Muito, bastante. Tanto que eu costumo dizer que a maior bagagem, né? Eles estão chegando. A gente acha que quem está chegando está carregando alguma bagagem, né? Estão chegando de viagem a algum lugar, estão com uma, sim, bagagem. A bagagem deles é a dor. Muitos nem têm nem bagagem. Né? Muitos não têm nem bagagem, chegam com a roupa do corpo. A bagagem deles é a dor. Dor que eles não querem mais fazer contato.
Então, eu tenho inúmeros relatos nos atendimentos em que a pessoa encontrou alívio mental, alívio emocional, vivendo dessa forma nômade. Porque é importante ressaltar que a população em situação de rua que nós atendemos aqui no município é uma população nômade. Ela tem uma prática de vida nômade, assim que ela sobrevive. Eles não são daqui. Não são, a maioria. Estão de passagem. Não, né, a maioria não é daqui. A maioria. É insignificante. Não dá nem para contar estatisticamente os que são naturais de Tubarão. E mesmo vivendo na rua, como são nômades, eles podem encontrar um certo prazer nessa vida nômade de estar trilhando, viajando outras cidades, é uma espécie de alívio para as dores deles? Alívio, eles não querem mais formar vínculo. Medo da dor, medo de passar pelo sofrimento de novo. E a vida nômade é sem vínculos, né? Exatamente. Então, assim, eu sempre costumo dizer, para quem gosta muito do estudo do comportamento humano, como eu gosto da psicologia, como eu gosto da psiquiatria, é um nicho fantástico. A população em situação de rua. É fantástico. Então, ali, se for estudar esse comportamento da população em situação de rua, você vai encontrar, assim, situações que você... Não, o ser humano ele é capaz de se adaptar a tudo. É impressionante, né? Então, mas o que mais me chama a atenção nesses anos todos que eu trabalho, estamos aí por volta de uns 19 anos que eu trabalho com a população de rua, o que eles mais buscam nas ruas é alívio. Para esse alívio, eles têm que sair de perto dos familiares, eles têm que sair da cidade de origem deles. Né? Tipo, para a cidade de origem, eles não querem mais voltar. Às vezes nem tem mais como voltar para a cidade de origem, né? E nem são obrigadas, claro, né? Claro. E são livres para transitar no território deles, né? Que eles nasceram, né? Território nacional. Mas o que mais me chama a atenção é esse afastamento cada vez maior da cidade de origem para se afastar mais da dor, buscar da dor. Alívio mesmo da dor. Sim. Bom, Cléria, fala um pouco para a gente sobre algumas questões que temos acompanhado aí nas mídias, na imprensa, sobre uma espécie de higienização social, né, que algumas cidades têm praticado, né, algumas de outros estados, que consiste basicamente em pagar passagens, enfim, fretar um ônibus, colocar várias pessoas em situação de rua e mandar para outra cidade, como quem transfere um problema para um outro lugar. Isso tem acontecido, nós estamos acompanhando. Qual é a sua visão, né, as suas considerações sobre esse assunto? Então, essa prática de transferir de uma cidade para outra era uma coisa muito antiga, e que se pensava não existir mais. Então, para mim, que estou na ponta aí há 20 anos, né, tá, na assistência social, sim, não se tinha mais notícias desse tipo de ação, né? Então, tem nos causado surpresa de uns meses para cá, né, alguns noticiários assim, de efeito bomba, né? Sobre essa prática, né? Eu tenho ainda minhas ressalvas, eu chego a pensar se aquilo ali é verdade, se a história é bem assim, né? Por que eu tenho minhas ressalvas? Vamos pensar o seguinte, um dos benefícios que nós temos para atender a população em situação de rua é o atendimento com passagem. Isso é um benefício previsto em legislação. É um benefício previsto, temos recurso para isso. Existe um critério, né, bem rigoroso para atender essa solicitação. Né? Tem que ter um motivo, tem que ter uma justificativa. Tu não pode atender, a pessoa pede uma passagem para sair de Tubarão para um outro local, uma outra cidade. Ah, tá bom,
o que, que tu vai fazer em outra cidade? Tá? Se for para a pessoa sair de Tubarão para ir para outra cidade, para se manter na rua na outra cidade, não há por que atender com passagem. Rua por rua. Né? Então, o nosso trabalho em Tubarão, a assistência social de Tubarão, não pratica essa ação. Nós não temos essa prática. Porque o que nós tentamos? Diante da acolhida da pessoa, uma vez acolhida, porque ela nos procurou espontaneamente, sim, nós vamos ali trabalhar várias questões com ela. Né? Porque muitas vezes o pedido de passagem é muito paliativo, muito. E a gente acaba ali descobrindo que aquilo ali era só mais uma cidade que ele estava passando, pedindo uma passagem e seguindo. Seguindo a vida dele. E seguindo a vida dele, né? Então, muitas vezes não é aquilo ali exatamente que ele quer, né? Então, nós usamos um critério bastante forte de quem você tem na nossa cidade esperando por você. Você tem um telefone para a gente fazer o contato? Você chegando lá, você tem alguém que o acolha? Sim. Nós fazemos, né? Então, assim, o recurso para passagem ele é necessário, porque nós temos situações, muitas vezes, assim, de urgência e emergência, inclusive envolvendo atendimento familiar, que em situação de rua, às vezes, é menor, mas nós atendemos famílias em situação de rua. Sim. Família, casal com criança, ou só mãe com criança, né? Então, ele é necessário, esse benefício. Mas atender essa solicitação apenas para eles continuarem com uma vida nômade, uhum, eu vou transitando de cidade em cidade, aí esse atendimento com passagem não faz sentido. Porque aquele atendimento, qualquer atendimento da assistência social, ela tem que ter como objetivo, nem que seja um início de transformação da situação daquela pessoa, se sim, ela assim ou quiser. Exato. Nós não podemos obrigá-la a nada. E não motivá-la ainda mais a permanecer naquela situação. Exatamente. Né? Né? Então, supondo, a pessoa passou no município de Tubarão, nos convenceu da necessidade de atendê-la com uma passagem, vamos supor, para Joinville. Porque lá em Joinville já tem um emprego já que o espera, tá muito bem. Mas aí a pessoa, no meio do caminho, mudou de ideia, ou nem chegou até Joinville, já desceu em Florianópolis, ou foi até Joinville, mas chegou lá, não era nada daquilo, né? Aí ela foi abordada lá, mas vocês vieram como? Ah, viemos de Tubarão. Como vieram? Ah, o município pagou passagem para a gente vir para cá. Sim. Está entendendo a complexidade? Sim, está entendendo a situação que os municípios estão se encontrando para atender com esse benefício? Sim, Claire, vamos continuar no próximo bloco. Nós vamos para um breve intervalo. O programa Pensando em Segurança volta em instantes. Olá, estamos de volta com o último bloco do programa Pensando em Segurança. Hoje estamos falando sobre pessoas em situação de rua. Está aqui comigo a coordenadora do setor de população de rua da Prefeitura de Tubarão, a assistente social Cléria Agostinho. Bom, dando continuidade então a esse importante tema, né, Cléria? Gostaria que você falasse um pouco sobre a questão cotidiana das pessoas em situação de rua aqui na cidade de Tubarão. Quando a população vê uma pessoa dessa, um morador de rua, pelas calçadas, né, enfim, aqui no nosso meio, acaba gerando uma crítica diretamente ao poder público. Isso. Por desconhecimento, por não saberem, né, o grande trabalho que tem por trás disso, por parte da prefeitura, por parte do setor de população de rua, que faz diuturnamente esse acompanhamento, essas abordagens e o acolhimento, todos eles previstos em lei. Isso. Quem pode falar para a gente sobre isso? Então, nós temos um atendimento, temos uma equipe de 8 pessoas exclusivamente para atender, prestar assistência social à população em situação de rua que aqui chega, né, no município, né? Como eu já disse antes, uhum, a maioria vem de fora, né? Vem de outras, sim, cidades, outros estados. Né? Então, essa pessoa, então, nós temos duas frentes de serviço.
Uma, que é o atendimento da demanda espontânea, a que procura espontaneamente assistência social. E temos a outra frente de serviço, que é a busca ativa, que nós chamamos de abordagem social de rua, diariamente, né? Porque nem toda pessoa que está em situação de rua acessa espontaneamente a assistência social. Sim. Então, a gente faz a busca ativa, né? Então, o que a assistência social oferece para essa população? Ela oferece dois trabalhos de pernoites, que a gente chama de albergue, e um trabalho de casa de passagem. Casa de passagem é para um atendimento mais específico, é atendimento 24 horas, albergue, a pessoa chega, toma banho, janta, dorme, no outro dia toma um café da manhã e volta para as ruas, uhum. né? A casa de passagem, não. Na casa de passagem, a pessoa está numa situação bem mais vulnerável, excepcionalmente mais vulnerável, e essa pessoa precisa de cuidados 24 horas. Aí nós temos a casa de passagem, né? Uhum. Então, nós temos como pernoite esses dois lugares e mais a casa de passagem. Bom, é só pernoite que a gente oferece? Não. Vai desde... Tem alguns que não querem pernoitar, mas eles querem um local para tomar banho, trocar de roupa, às vezes até usar um serviço de lavanderia, uhum. nós temos para encaminhar, né? Documentação, eles perdem muitos documentos Imagina. Pessoais. É. Normalmente eles chegam sem os documentos pessoais na cidade. Aí se faz todo o trabalho de resgate desses documentos pessoais, que é demorado, né? Porque tem que chegar a certidão de nascimento lá da cidade da sim, pessoa sim. e tal. Administrativamente é bem complicado. É. Acompanhamento às unidades de saúde. Chegou, está precisando de atendimento de saúde? A pessoa é conduzida, né, para essa unidade de saúde. Às vezes, dentista, através das unidades claro. De saúde, né? Então, assim, ó, são muitas, muitas tarefas para atender às necessidades normalmente colocadas pela própria pessoa. Sim. No decorrer do acompanhamento, do atendimento, é natural que a assistente social, né, o técnico envolvido, perceba outras necessidades que nem a pessoa foi ali solicitar, né? Exatamente, né? Então, tem todo um trabalho de acompanhamento e tal. Bom, se a pessoa chegar na cidade dizendo, ah, eu vim para cá porque eu soube que Tubarão gera bastante emprego, está ofertando bastante emprego. É verdade, Tubarão está ofertando bastante emprego. E se, de fato, é aquilo que a pessoa quer, tem pessoas que em uma semana estão empregadas. Sim. Né? Mas, para isso, ela tem que chegar na cidade com o documento completo, né? Tem que estar tudo certo com a documentação e outras coisas, né, que a empresa vai exigir. Essa pessoa, ela normalmente, em uma semana, ela ocupa uma vaga de trabalho. Que Tubarão é uma cidade que está crescendo e realmente está faltando muita mão de obra. Então, tem uma parcela, então, das pessoas em situação de rua que querem sair sim, das ruas, querem buscar uma formalidade profissional. Sim, é? Tem. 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 São poucas, né? Porque a maioria tem a questão da dependência química. Aí vai o olhar então, técnico, elas não estão habilitadas para a responsabilidade do trabalho, a disciplina, né? Com horários, com ofício, isso. né? Mas a pessoa que, de fato, ó, eu estou vindo da minha cidade porque lá não tem emprego. E eu soube que aqui, não, de fato, chegou na cidade certa para trabalhar. É impressionante. Em uma semana ela se coloca no mercado uhum. de trabalho. E quem tem conseguido também se colocar rápido no mercado de trabalho... São as famílias venezuelanas, os imigrantes. É mesmo? Bem rápido. Eles têm conseguido... os venezuelanos, eles chegam mais em família, em grupo familiar. Com crianças, menores. Então, e às vezes, eles chegam na cidade em situação de rua ainda. Chegam sem ainda... E aí, o nosso setor aqui vai amparar essa família. E é muito rápida a colocação desses imigrantes venezuelanos no mercado de trabalho. Sim. É muito rápida a reorganização Eles familiar deles. Fazer essa... Muito rápido. Bom, Cléber, estamos no último minuto. Queria que você deixasse aqui para as pessoas que estão nos assistindo uma palavra final, né, sobre esse assunto, um fechamento aí sobre o trabalho
né, da prefeitura na parte técnica, né, com pessoas em situação de rua, uhum, para orientar, né, esclarecer melhor aí para as pessoas que nos assistem. Um minuto. Um minuto. É isso. Então, assim, ó, a nossa grande dificuldade é de convencer a sociedade a não dar dinheiro nas ruas. Ah, quer ir lá dar uma palavra, quer ir lá escutar a pessoa, quer ir lá dar uma coberta, quer ir lá dar uma roupa, quer ir lá dar um prato de comida, né? Sim. Ótimo, mas não deem dinheiro, porque o dinheiro que as pessoas dão na rua, elas têm um destino triste. Que não é aquele intencionalmente que a pessoa teve a boa vontade de fazer. Exatamente, né? Exatamente. Ah, então, esse é o recado que eu queria deixar para a sociedade. Nos procurem. Tem algo a contribuir com o poder público, que a gente não dá conta disso sozinha? Nos procurem, né? Ou encaminhe essas pessoas para o nosso setor, que essas pessoas serão muito bem acolhidas. Sim, com certeza. Ah, esse é o recado que eu quero deixar para a sociedade. Ótimo. Nos ajudem. Perfeito. A não mantê-los nas ruas. Exato. Clara, muito obrigado aqui pela sua presença, pelas informações. Parabéns pelo valoroso trabalho e difícil trabalho que realizam em prol dessas pessoas. Muito obrigado. Imagina, nós é que agradecemos a oportunidade de estar mais uma vez aqui informando a sociedade sobre o tema. Obrigado. Bom, hoje eu conversei com a assistente social Clara Agostinho sobre pessoas em situação de rua na cidade de Tubarão. O programa Pensando em Segurança fica mais uma vez por aqui. Nos acompanhe pelas redes sociais, Instagram, Facebook e entrevistas completas disponíveis no YouTube. Até o próximo programa e não se esqueça, apoie quem te protege.